Boa noite. No ar, o programa Avidente. Eu sou Rosa Maria Jacques. Eu sou João Toqueto. Todos os domingos aqui, às 10 horas da noite, na Altv, né? A TV pioneira na internet, com 66 programas na sua grade aqui, com os mais diversos temas, né? E você pode participar pelo chat, o chat que você entra aí, faz o seu cadastro, né? E também pelo Linha Direta, que você pode fazer as perguntas aí, que a gente tem aqui um chat bem completo para poder responder e dentro das possibilidades, vamos ver se a gente consegue responder todas as perguntas hoje. Hoje nós temos uma visita de Brasília, ela sempre entra no nosso chat, ela é uma amiga, a Daniela, ela é jornalista em Brasília. Obrigada por ter vindo, um prazer. Obrigada a vocês. Participa sempre no lado de lá, vem conhecer a TV. Exatamente, dentro do possível. É. Aliás, a Dani foi nossa produtora lá em Brasília, ela que iniciou conosco, nós contávamos com uma ideia de fazer programa de TV. A Dani nos ajudou muito lá em Brasília, ela, o Lobo, o Valério, né? A gente montou uma equipe lá muito bacana e a gente conseguiu tocar, né, Dani? É verdade. Abraçamos um projeto, foi muito gostoso. Abraçamos a causa inicial. Foi no início que deu essa... E o que vocês assistem no... No YouTube, no MySpace? São aqueles programas que vocês assistem lá, aqueles primeiros, com essa turma. Eu agradeço muito, porque a boa vontade deles também nos ensinaram muito, né, João? E como ela veio fazer um trabalho aqui em Brasília, em São Paulo, veio nos ver, sabe? Ela quis conhecer, quis participar, foi um convite assim, que de coração, obrigada por ter vindo, porque ela chegou cansada das gravações. O dia todo gravou hoje, né, Dani? Estar reunida com eles também é sempre um prazer. Quando a gente pode, a gente se encontra. Foi muito bom, obrigada por ter vindo. Obrigada. E pessoal do chat, hoje nós vamos falar a importância do equilíbrio emocional para os terapeutas e paranormais, contando com todas as pessoas precisam ter o equilíbrio emocional. Porque se você não tem um equilíbrio emocional, você usa máscaras. Máscara significa, eu sou aqui uma coisa, lá fora é outra, eu prego uma coisa, ajo de outra forma, independente muitas vezes da profissão. Às vezes nós criamos muitas máscaras, máscaras todos nós temos, às vezes necessárias, mas não essa máscara que desequilibra, que nos tira muitas vezes sem saber o que nós somos. Às vezes nós temos máscaras coletivas, pessoa que trabalha em grupo, em grupo não. Essas pessoas que fazem parte de tribos, tem a tribo disso, a tribo daquilo, então também criam existe a máscara do indivíduo e a máscara do coletivo onde o indivíduo permanece. É uma coisa que nós precisamos prestar atenção. Mas nós vamos trabalhar nesse todos os sentidos, falar com vocês, mas principalmente os terapeutas e os paranormais. Terapeutas, psicólogo, médico, essas pessoas que fazem massagem. Então, tem uma vasta, né, indicações sobre isso. Mas eu já percebi que essas pessoas, depois que fazem as terapias, que dão os conselhos, gente, são tão perturbadas, tão desequilibradas, que é um fator que me fez falar sobre o comportamento do equilíbrio de nós paranormais, que eu acho nós, porque todos nós somos paranormais, e os terapeutas, porque desde uma hora que uma terapeuta, eu, dentro dos meus conceitos de paranormalidade, de capacidade e dom, chego aqui dizendo para vocês que eu sou uma bruxa, toda enfeitadinha, toda cheia de coisinha, eu já estou com algum problema emocional. Eu não consegui me aceitar, eu precisei trazer um histórico do passado, porque eu não consegui, não sei quem eu sou, não consegui me assumir. Isso já é um problema, assim, vamos ver como é que... Por que que eu estou criando uma máscara tão gritante? Nós podemos ter o desequilíbrio emocional, a estrutura mesmo de falar, de se gesticular, de horror, de pavor, como também na nossa postura, na forma de vestir. Nós também demonstramos o desequilíbrio emocional, a forma de vestir.
na forma que nós nos organizamos perante as pessoas que vêm buscar o terapeuta, vai, quando vão buscar um terapeuta, quando vão buscar um pastor, um padre, quando vão buscar qualquer suporte para se organizar psicologicamente, é aquela máscara do que nada me atinge, do seu, não existe. Todos nós temos os nossos movimentos emocionais. Nós não podemos passar para o outro e aqui fora ser totalmente desequilibrada, não saber atravessar situações, não saber se comportar perante os seus próprios problemas. Eu posso dizer porque eu também atravesso isso e atravesso uns meio bem difíceis. Então, como nós vamos fazer? Essa história, gente, zen, está tudo bem, essa calma, essa falsa tranquilidade, não existe. Nós somos seres humanos em busca de um equilíbrio. Nós precisamos entender que nós não podemos extravasar nem para o 8, nem para o 80. Não, tudo bem, nada me atinge. Não. Uma hora vai nos atingir e nós precisamos nos preparar para lidar com as situações. Ou então aquela pessoa, eu sou assim, o meu gênio é assim, eu grito, eu xingo. Não é assim. Nós precisamos encontrar o nosso meio termo, não o meio termo do outro. Porque o meio termo do outro não é, porque nós somos razão, emoção e sensibilidade. Razão, personalidade, conhecimento, emoções, coisas que já vivemos, que nos marcaram, situações que nós não conseguimos resolver, não importa o tempo da nossa vida, e a sensibilidade, vidente, telepata, sensitiva, energia pelas mãos. A energia pelas mãos dá para vários processos, massagista. Aí tem várias leituras. O benzer, que dentro do meu conceito, o benzer é a base para passe, para o reiki, para o chorei, que a gente chama? Jorei. Então, o benzer é a base disso tudo. E depois, cada cultura, cada civilização, cada grupo, cada organização foi botando uma fitinha, foi botando uma corzinha, foi botando a sua personalidade. Então, tudo é a mesma coisa. Mas olha a nossa necessidade de colocar a nossa personalidade dentro de uma coisa que sempre existiu. Muitas vezes nós criamos essas, e daí vem a máscara coletiva. Então, como você, terapeuta, e quando eu digo você, não no mau sentido, porque eu também me incluo dentro desses processos, quando eu falo com vocês, estou falando para mim também. Não pense em vocês que eu não acredito no equilíbrio total. Eu acredito na organização do dia a dia. Porque esses equilíbrios totais... Porque é muito bom, é muito fácil tu viver meditando e falar 5, 10 minutos com uma pessoa e socar sozinho no lugar para meditar. Isso não é. Eu estou me referindo a pessoas que convivem continuamente com o seu público, as pessoas que procuram. Há diferenças de terapeutas. Há diferença de postura de religião. Porque um pastor, um padre, que também não tem postura, que chega aqui, fala, faz a cabeça, que vocês têm que ter fé, e no fim a fé deles é muito mais, eu não sei, é muito mais desorganizada, porque não tem a organização fora. Quer dizer, perante um público é uma coisa, e principalmente a família.